E aí, galera? Minha saudação a todos vocês. Boa noite. Professor Hugo Dias aqui na área. Policial militar aqui no estado de Alagoas. Para quem não me conhece, eu sou o sargento da Polícia Militar do estado de Alagoas. Eu já sou policial aqui em Alagoas há 17 anos. E estou nessa jornada de concursos públicos aí, ajudando alunos a serem aprovados. Já tivemos mais de 50, 60 aprovados aí em todo o país. E a gente tá nessa jornada aqui para ajudar vocês. Beleza, galera? Então, boa noite a todos. Sejam todos bem-vindos, né? Clica logo aí no, clica aí, vá clicando logo aí no like, tá certo? E aí, me diga uma coisa, como é que vocês estão? Todo mundo QAP aí, todo mundo preparado, né? QAP total aí. Beleza, galera? Então, boa noite a todos. Muito bom ver vocês aqui, tá certo? É muito satisfeito de ver vocês aqui, essa galera massa aí. Muito bom, galera. Vamos lá. Primeiro de tudo, eu quero falar para vocês aqui. Vou até tirar o slide, ele já foi automático aqui, não tem problema. O slide já foi sozinho. Eu quero falar para vocês, galera, no início de tudo, diretrizes de um aprovado. Tá certo? Eu vou fazer uma análise aqui com vocês de todos os alunos que eu conheço, tanto alunos do HD quanto pessoas que eu fiz entrevista. Quais são as diretrizes? O que é que esses caras fizeram para chegar à aprovação? Tá certo? Então, como eu disse a vocês, hoje vocês não vão ter aula. Vocês vão ter diretrizes para ser aprovado e logo em seguida, só bizu de direito constitucional. Só o que cai na prova. Você vai parar de estudar besteira e vai estudar só o que cai na sua prova. Tá certo? Só aquele filé ali, só aquele miolinho que cai na sua prova. Tá certo? Vamos lá. Tá certo? Então, primeiro de tudo, diretriz de um aprovado. Como eu falei para vocês, essas diretrizes aqui eu estou utilizando como referência todos os alunos que eu tive contato com hoje que foram aprovados. Todos eles passaram por esse processo aqui. Galera, eu falei esses dias para vocês na rede social, passei muito tempo explicando para vocês o que é o CANGA. O que é o CANGA e a importância de um CANGA na vida de um concurseiro? Vocês não podem caminhar sozinhos. Por que, professor, não posso caminhar sozinho? Porque quem caminha sozinho, chega uma hora que você cansa. Quem caminha sozinho, chega uma hora que você cansa. A jornada da aprovação, ela não é fácil. A jornada da aprovação, ela é solitária. A jornada da aprovação, ela é dura. Muitas vezes você vai se questionar porque você está estudando uma matéria e não está conseguindo aprender. Muitas vezes você vai se questionar por dificuldades financeiras. Você vai se questionar por problemas familiares. Você vai se questionar por falta de apoio. Você vai se questionar por que a prova da PMP, por exemplo, cadê essa prova que eu tanto estou estudando e essa prova não é lançada? Você imagine. Você estudar para a OAB, são três provas da OAB por ano. É difícil, mas ela tem data marcada. Você estudar para uma ESA, você estudar para um vestibular, é difícil, mas tem data marcada. E você estudar para um concurso, como por exemplo da Polícia Militar de Pernambuco, que marca, desmarca, fica naquela coisa e vai e vem. Ou você vai fazer o concurso da PRF. Você está estudando na sua casa. Não sabe se a prova vai ser daqui a um mês, não sabe se a prova vai ser daqui a 6 meses, não sabe se a prova vai ser daqui a 2 anos. Então, estudar para concurso público é diferenciado, não é fácil, por causa dessa questão de você não saber quando vai ser a sua prova. Isso desgasta o psicológico, isso cansa o aluno, isso é muito desgastante. Então, por isso, a importância de você formar pares, você formar amigos. Pessoas que estão no mesmo ciclo que você. Por isso que eu passei tanto tempo explicando para vocês a importância de um canga. Vocês têm que formar o canga de vocês, vocês têm que formar parceiros de estudos para facilitar a sua jornada. Naquele momento você estiver cansado, naquele momento você estiver desanimado, naquele momento você estiver triste, o seu amigo, muito provavelmente naquele dia, dificilmente ele vai coincidir também estar tá para baixo. E naquele dele, aquele cara acordou com gosto de gás. Ele vai chegar para vocês: não, porra, vamos lá, caralho. Levanta aí, pô, vamos se animar.
No outro dia acontece o contrário. No outro dia, o que é que vai acontecer? Você vai estar animado e o seu canga vai estar desanimado e você vai lá e levanta ele. Então vocês vão trocando essa energia aí, essa sinergia, tá certo? E por que você tem que ter um canga? Porque leão anda com leão. Se você anda com pessoas que não estão envolvidas com concurso público, com certeza você vai se desviar de concurso público. Eu lembro quando eu dava aula no presencial, a primeira coisa que eu falava, no primeiro dia de aula, a primeira coisa que eu falava era: troque todas as suas amizades. Primeiro dia de aula, eu falava isso. Troque todas as suas amizades. E a galera ficava perplexa, né? Uma sala com 50, 60, 80 alunos. E a galera olhava para mim e dizia: esse cara é maluco, esse cara é doido. Esse Hugo é doido. E eu explico o porquê, né? Você tem que andar com pessoas que estão no mesmo ciclo, estão no mesmo objetivo que você. Porque se eu tenho um amigo que está estudando concurso público, ele vai avisar você que hoje, ele já ligou para você hoje. Olha, tá sabendo de Olinda? A banca foi definida, viu? Você tá sabendo, né? Que a banca de Olinda, sendo definida, o edital sai em praticamente 20 dias. Você tá sabendo disso? Isso é um canga. Isso é um amigo de concurso público. Agora, se você anda com pessoas que não estão envolvidas em concurso público, o cara vai ligar para você e vai. Mas vai ligar para você para dizer que o carnaval tá chegando, né? Vai ligar para você dizer que vai ter o Galo da Madrugada esse ano em Pernambuco. Vai ligar para você dividir com ele uma casa de praia, porque vai ter 10 meninas, vai ter 20 meninas lá para 5 caras, né? Vai chamar 20 meninas, então ele vai desviar você pro caminho dele. Por isso que eu coloquei aqui, né? Logo no primeiro, diretriz de um aprovado, logo aqui no primeiro. Então, voltando aqui o canga, o que é que eu digo a você? Se você quer ir rápido, cara, você pode ir sozinho, não tem problema. Mas, professor, eu consigo passar no concurso público sozinho? Claro que você consegue. Com certeza você consegue. Não estou dizendo que você não consegue, não. Você consegue, sim, passar no concurso sozinho. Tá certo? É plenamente possível você estudar sozinho na sua casa. Pode ser o seu perfil. Você pode ser o perfil do cara que é lobo solitário. Não tem problema nenhum. Agora, se você quer ir longe, se você quer apoio, se você quer ajuda, aí você vai em grupo, cara. Você vai em grupo. E não sou eu que estou dizendo isso, não, viu? Isso aqui é um provérbio africano. Tá certo? Então, canga, esse provérbio africano aqui, tudo dele é decorrência. Tá certo? É decorrência lógica. É decorrência. Beleza? Isso aqui é decorrência do que eu estou falando para vocês. Tá certo? Matheus Luan, que aula top. Muito obrigado, cara. Muito obrigado. Muito obrigado. A gente está só começando, viu? A gente está só começando. Isso é só o comecinho. Beleza? Isso aqui é só o comecinho. Essas 10 diretrizes aqui é tudo que eu aprendi durante todos esses anos que eu trabalho em concurso público e as entrevistas que eu faço, né, galera? Com a galera que está sendo aprovada, né? Vocês observem que recentemente, Consulpan, Júnior, a banca é Consulpan. Recentemente eu estou fazendo muita live com pessoas que são aprovadas. E eu fico ouvindo o que eles têm a falar para que eu aprenda e passe para vocês, tá certo? Esse é o único objetivo que eu estou fazendo esses eventos. É para sempre estar ajudando vocês. Vamos continuar aqui. Vamos continuar. Tá só começando, tá certo? Então, meu irmão, se você quer ir rápido, você vá só. Se você quiser ir longe, você vai em grupo. Porque o grupo vai fortalecendo um ao outro. Isso aqui é só a primeira diretriz, tá certo? Primeira diretriz de um aprovado. Vamos começar aqui a número 2. Geração Nutella. Geração Nutella versus geração raiz. Meu irmão, eu tenho muito para falar com vocês sobre isso. Todos os alunos, todos os alunos que foram aprovados têm uma vida, uma história de vida difícil, de sacrifício e de superação. Todos, sem exceção. E hoje, galera, o que eu vejo muito, a juventude, a galera que quer estudar para concurso público, eu vejo muito a questão da geração miojo. Geração miojo. 3 minutinhos e tá pronto.
E concurso público não tem nada a ver com isso. Né? Concurso público não tem absolutamente nada, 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 nada a ver com isso. Concurso público é dedicação, concurso público é renúncia, concurso público é sacrifício, concurso público é o cara passar um grande período sem dinheiro, sem amigos, sem lazer. Por isso que eu fiz questão de colocar aqui, geração Nutella e geração raiz. Quanto mais pensamento Nutella você tiver de alta velocidade, de querer atalho, de não querer se sacrificar, de não querer dar o seu máximo, mais eu considero esse aluno uma geração Nutella. A geração raiz, ela entende que para construir um prédio de 100 andares, um prédio de 100 andares, você cava para baixo. Você cava para baixo primeiro. Você faz uma base gigantesca de concreto, de ferro. Muitos metros você desce primeiro. Para depois você subir. E hoje, os jovens, a maioria deles, eles não conseguem entender isso. Né? E falando de geração Nutella e falando de geração raiz, não tem como não contar a história do bambu. Vocês sabiam que o bambu que vocês conhecem, que o panda come, que faz vara de pescar, vocês sabiam que um bambu, ele passa até 5 anos incubando lá embaixo da terra para depois ele começar a crescer? Alguém sabia disso? Se vocês não sabiam disso, fique sabendo agora. O bambu é uma madeira forte, madeira resistente, uma madeira flexível e uma madeira que serve para muitas coisas. Então o bambu, ele passa até 5 anos incubando lá embaixo da terra para depois ele começar a subir. Então essa é a lição que eu quero passar para vocês, tá certo? Que vocês têm que fugir desses pensamentos Nutella. Você tem que ter um pensamento raiz. Para você ficar pronto, não é da noite para o dia. Eu sempre costumo dizer aos meus alunos o seguinte: quem é você, cara? Quem é você? É isso falando do lado didático. O que você fez no seu ensino médio? Você era um bom aluno? Você teve uma boa escola? Você teve bons professores? Você se dedicava? Ou você era igual o professor Hugo Dias, que ia para a escola vagabundar? Eu passei a vida todinha indo para a escola vagabundar. Eu passeava na escola. A escola era um passeio. Eu ia para lá e não fazia nada. O professor dava aula, eu estava olhando para o teto. Então, quando terminou a escola, eu tive que correr atrás do tempo perdido. Né? Fui atrás de cursos, de cursinhos, de professores, para poder dar a diferença. Mas eu fui atrás. Eu corri atrás de professores. Eu fui atrás de cursos preparatórios para aprender o que eu não tinha aprendido quando eu era aluno. Quando eu era aluno, eu tinha uma mentalidade pequena, uma mentalidade frágil. Então, é isso que eu passo para vocês. Antes de se frustrar com a aula de matemática, veja o que você fez na escola, na época da matemática. Você estudou matemática básica ou você estava que nem o professor Hugo Dias, vagabundando? Então, você tem que entender que você vai ter que correr atrás do seu prejuízo. Aquela dificuldade que você tem em português, hoje vai prejudicar a resolução da questão de direito. Tudo isso daí você vai ter que sanar primeiro. Primeiro você faz sua base, para depois você avançar um pouco mais. Não adianta você avançar sem base, nem em matemática, nem em português, nem em nada. Você não consegue resolver uma questão de crase, prova da PMC agora, os alunos tudo chorando, tudo reclamando. Você sabe a diferença de um artigo? O que é um artigo e uma preposição? Se você não sabe o que é um artigo e uma preposição, você não vai saber o que é uma crase. É simples assim. É simples assim. Então, muitas vezes, o aluno, ele não tem base alguma, não tem base alguma, e ele vai diretamente para o concurso público sem ter noção de nada. E depois ele se frustra. Mas eu faço uma pergunta a você: o que foi que você fez no seu tempo de colégio? Você tem alguma coisa na mente ou você está zerado? Então, se você estiver zerado, vai correr atrás do prejuízo. Tá certo? Por isso que eu bato muito nessa tecla aqui, né? Eu bato muito nessa tecla aqui de geração Nutella e geração raiz, né? Geração Nutella e geração raiz. O que que acontece?
O cara não sabe de nada. O cara não sabe de nada, tá certo? Nunca estudou, não tá nem aí pra nada, beleza? E depois se frustra porque teve uma nota ruim no concurso público. Não, pô. Você tem que fazer o seu papel, você tem que correr atrás, né? Você tem que correr atrás, tem que correr atrás do seu prejuízo. Então, por isso que eu digo aqui, pô, fortaleça a sua mente, pô. Fortaleça a sua mente. Né? Existem vários exercícios para isso. Vários exercícios para você fortalecer a sua mente. Beleza? Tranquilidade, como estamos? Deixa eu dar uma olhadinha aqui no YouTube que eu não estou vendo para vocês, estou só olhando para o slide. Eu estou tão concentrado, né? Eu estou tão concentrado aqui na aula que eu não estou olhando nem para o YouTube, estou só olhando para o slide e minha mente aqui está fluindo o que eu estou passando para vocês. E aí, galera? Tranquilo? Vocês estão massa aí? Como é que vocês estão? Todos bem? Estão gostando da aula? Quem estiver gostando da aula do YouTube, né? Quem estiver gostando do YouTube aí, dá um joinha aí. Pode dar um joinha aí para saber se vocês estão vivos. E quem estiver gostando muito da aula, clica lá em curtir. Tá certo? Clica lá em curtir. Sem enrolação, padrão HD, a galera tá gostando aí. A galera tá gostando bastante do conteúdo. Galera, conteúdo aqui, pode ter certeza, viu? Do fundo do meu coração. Tô falando aqui coisa do fundo, do fundo, do fundo do meu coração. Toda experiência que eu tenho em concurso público, eu tô aqui passando para vocês. E totalmente gratuito, beleza? Vamos embora. Ponto número 3. Ponto número 3, vamos lá. Olha que violência. Olha, rapaz, às vezes eu sou um pouco violento, né? Nos meus comentários. Olha só a violência. Olha a violência aí. Mude todos os seus hábitos. Olha só que pedrada, né? O aluno que veio hoje, aprovação tática, se não aguenta, pra que veio, né? Tem um cantor aqui da região da gente que fala isso direto, né? Juninho Porradão. Se não aguenta, pra que veio, meu amigo? Se não aguenta, meu amigo, você tem que sair. Só fica quem aguenta. Aqui é pedrada, tô metralhando o aluno, metralhando. Mude todos os seus hábitos. Galera, o concurseiro, ele não é uma pessoa normal. Esqueça isso. A partir do momento que você diz que vai estudar para concurso público, você não é mais um cara normal. Você não é uma pessoa mais normal. Você sabe que você vai passar por muitos períodos sem amizades, vai passar muitos períodos sozinho, muitos períodos inseguro, muitos períodos você fica até feio. Olha se eu tô mentindo agora. Essa eu quero ver os comentários. Essa eu quero ver. Eu quero ver os comentários aqui. Até feio, até feioso você fica. Os homens ficam feiosos, cabelo fica grande. Às vezes fica até um pouco mais relaxado fisicamente. As mulheres também, né? As mulheres também ficam feias. Por quê? Não tem tempo de salão, não tem tempo de fazer unha. Às vezes engorda um pouco. Mas tudo faz parte, meu irmão. Tudo faz parte. Tudo isso faz parte. Ficar bonito perde tempo, meu amigo. Até fedendo, com certeza fica fedendo. Fica fedendo, sim, com certeza. Sentado numa cadeira. Aqui eu tô dando aula para vocês. Aqui tem um ar-condicionado, meu amigo. Mas esse ar-condicionado eu não conquistei ele da noite pro dia, não, viu? Eu estudava era no calor, na cadeirinha de plástico. Eu estudava na cadeirinha de plástico, no calor desgraçado. Hoje o professor aqui tá quase que Nutella, bebendo água aqui, né? Bebendo água num copinho térmico. Mas era uma jarra de água do lado, um copo, uma caneca, o computador e a mesa. Pra se arrombar, meu irmão. Na tora, na tora, na tora. Um caderno aqui, um caderno, um computador, uma jarra de água velha e uma cadeira de plástico velha. E tchau, e pau. Né? Sem falar o liso. Sem falar liso, né? Liso, liso, feio e fedorento. Olha, repare. Liso. Feio e fedorento, é o que a galera tá dizendo aí. Só isso. Mas isso é a jornada do concurseiro, porra. Isso é a jornada, caralho. Entenda. Aceite a porra do processo, meu irmão. Você tem que aceitar o processo. Isso faz parte do processo. Se você não aceita que esse é o processo, você tem que mudar de atividade. Você não tem condições de ser concurseiro. Tá certo? Tudo isso faz parte. E quanto mais você aceitar, mais fácil você aceitar o processo, mais rápido você passa por ele. Todo mundo vai ter que passar por esse processo.
Então, o ideal é que você aceite o mais rápido possível, né? Beleza? Tranquilidade? Vamos embora. Então, próximo ponto aqui. Mude todos os seus hábitos. Você não vai andar mais com pessoas do passado. Você não vai andar mais em locais que você andava antigamente. Um barzinho, restaurante, não sei o quê. O futebol com os amigos. Tudo isso aí vai desaparecer, pô. No começo, não. No começo, não. No começo, você tenta manter a sua rotina. Eu lembro que quando eu dava aula no presencial, eu tinha muito contato com os alunos, né? Até ali, tinha muito contato com os alunos. E tinha um aluno meu que gostava de jogar bola. Toda quinta-feira ele jogava bola. E eu disse a ele, pare de jogar bola. Aí ele ficou com raiva de mim, né? Porque quando eu digo, mude suas amizades, deixe de seguir todo mundo no seu Instagram. Todo mundo, mulheres, amigos, tudo. Siga só perfis de concurso público. A galera, no começo, a galera não aceita. A galera fica com raiva de mim quando eu falo isso. E eu disse a ele, pare de jogar futebol. E ele ficou com raiva de mim. Não parou. Quando foi com um ano de estudo, ele veio conversar comigo. Ele disse, professor, parei o futebol. Eu disse, aí foi, meu filho. Foi mesmo. Por que você parou? Porque eu vou seguir seu conselho. No futebol eu posso me lesionar, né? No futebol eu posso me lesionar. A possibilidade de você se lesionar jogando futebol é muito grande. No futebol eu posso ter um atrito com algum amigo meu, que é normal, quem joga bola sabe disso. E hoje eu percebo que eu não tenho mais tempo de jogar bola. Porque às vezes eu passava 2-3 horas deslocando, uma hora indo e voltando, né, para ir pro local, e 1 hora e meia ali jogando e conversando com os amigos. E hoje eu não tenho mais tempo de ir pro futebol. Nem quero me lesionar, como o senhor me ensinou, nem quero perder esse tempo precioso. E muito obrigado pela dica. Eu digo, e foi, para você ver, né? Eu passei o bizu pro aluno, ele só veio entender depois de 1 ano, né? Depois de 1 ano que ele amadureceu, ele percebeu que o futebol não fazia mais parte da vida dele. Concurseiro de alto rendimento não tem esse tipo de lazer, não, viu? Concurseiro, ele pega meia hora, né? Quando consegue meia hora, dá uma caminhadazinha, uma carreirinha e volta para casa estudar. Isso o concurseiro de alto rendimento. O concurseiro iniciante, não, ele tem tudo. Ele, final de semana, ele bebe, ele sai com os amigos, ele acha que tem essa vida ainda, né? Mas o concurseiro de alto rendimento, não. O concurseiro de alto rendimento, o lazer dele é cronometrado. Ele tem um lazer exclusivamente para manter a família, né? Um domingozinho ali, um dia na semana, e para não perder a sanidade mental. Essa é a ideia. Por isso que eu coloquei no slide aqui, mude todos os seus hábitos, tá certo? Quem é iniciante, galera, que está assistindo essa live aqui é iniciante, não tem problema. Pode começar aqui aos poucos, tá certo? Comece aos poucos. E depois você vai melhorando mais. E outro ponto que eu coloquei aqui é local de estudos. Tá certo? Extremamente importante o aluno ter um local de estudos. Geração Nutella. Ah, eu não tenho dinheiro para ter uma mesa. Geração Nutella. Eu não tenho condições de comprar uma mesa. Eu não tenho condições de ter um notebook da Apple. Eu não tenho condições de ter um ar-condicionado. E quem disse a você que eu estou dizendo que você tem que ter condições disso tudo? Quem disse a você? Meu amigo, se você não tem condições de ter um notebook, aí você compra um negócio desse aqui, que custa R$20. Aí você compra o celular mais barato que você achar na internet, só para estudar. Contanto que ele rode as aulas do HD Cursos, né? O único requisito que você tem que ter é um celular que rode as aulas do HD Cursos, só isso. Tá certo? E uma mesa de concurseiro, se você quiser, você faz uma mesa até com tábua de demolição. Você pega 3 tábuas de demolição, coloca ela assim, manda o marceneiro lixar, pega aquele verniz, passa um vernizinho ali safado, pega 2 cavaletes e você já tem uma mesa. Se não tiver condições de comprar uma cadeira daquela tramontina branca, faça um banco de madeira também. O que o aluno não tem é coragem. Agora, dizer que não tem dinheiro é conversa fiada. Toda vez que um aluno conversa comigo no WhatsApp ou no Instagram, ele diz, professor, eu não tenho condições de comprar seu curso. Aí eu disse,
Você sabe quanto é que custa o curso parcelado? Ah, não sei não. E como é que você está dizendo que não tem condições de comprar o curso e você não sabe nem quanto é que custa? É mesmo, né? Esse cara já está reprovado. Esse cara já está reprovado. O cara que não tem a condição, o cara que não tem a malícia de dizer assim, eu quero o curso do HD de todo jeito, eu vou procurar saber tudo. O cara que não tem essa malícia, ele não tem a malícia de acertar aquela questão difícil no concurso. Ele não tem aquela malícia. Ele não tem aquela malícia de pegar uma isenção para economizar. Ele não tem aquela malícia de pegar aquele material para estudar, né? Aquela malandragem que o concurseiro tem que ter, de quebrar a dificuldade para avançar. Então eu sempre bato nessa tecla. O cara, eu não tenho condições de comprar seu curso. Não, cara, você não é que você não tem condições, você não tem interesse. Você não tem interesse. Porque um curso que a gente coloca R$50 por mês, três Heineken que você toma, aí chega no final de semana, o cara vai para um barzinho com a namorada ou com os amigos, aí pede logo Heineken, né? Três Heineken num bar dá R$50. E o cara diz que não tem condições. Tá certo? Então, fica aqui a minha crítica para essa galera que diz que não tem condições de investir em estudos. Tá certo? Fica aqui essa minha crítica. E, em relação ao local de estudo, quem quer... Essa frase é minha. Quem quer, dá um jeito. E quem não quer, inventa uma desculpa. Eu vejo aluno meu que comprou o curso, o cara é servente de pedreiro. O cara o dia todinho carregando carrinho de mão, carregando massa de cimento, carregando tijolo. Juntou o dinheirinho dele ali, né? Juntou o dinheirinho dele ali e comprou o curso. Tchau! Né? Você que está dizendo que não tem dinheiro, se você tirar uma diária por mês, não tem dinheiro, mora com os pais, não tem dinheiro nenhum. Tira uma diária por mês de servente de pedreiro, uma, ganha 60 conto. Você já paga o curso. Ah, não tenho dinheiro. Venda água no semáforo. Até tirar R$50. Quando tirar os R$50, você para. Lembro daquele cara lá da favela, do Rio de Janeiro. Eu fui até com uma palestra dele lá. Você tira só o dinheiro e pronto. Então, quem quer, dá um jeito. Então, voltando aqui ao local de estudo, né? Se vira, meu irmão. Se vira. Se vira, negão. Você é Nutella ou você é raiz? Concurseiro raiz faz uma mesa até com lixo. Lixo. Se você quiser, você vai num lixo, pega um guarda-roupa velho que o povo joga na rua direto, que é de guarda-roupa do MDF, e faça uma porra numa mesa. Agora não vem dizer que você não tem local de estudo, porque você não tem dinheiro, não. Porque dizer que não tem dinheiro, dizer que não tem dinheiro, é a justificativa dos fracos. Quem é fraco alega que não tem dinheiro. Ah, eu não faço isso porque eu não tenho dinheiro. Isso é tudo de gente fraca. Que quem quer dá um jeito. Tá certo? Quando eu estudei pro meu primeiro concurso, eu estudava dentro de um banheiro. Eu acho que alguém já deve ter visto. Dentro de um banheiro. Fedia com sua bexiga. Mas era o único local da casa que era silencioso. Era um banheiro desativado. Eu. Não é ninguém não, viu? Eu. Estudava dentro de um local que era um banheiro desativado. Mas não tinha jeito, eu botava perfume, eu lavava, eu fazia a peste, até o negócio do sanitário era vedado, mas ainda fedia. E eu estudei por muito tempo. E tudo que eu tenho hoje, graças a Deus, eu agradeço a isso. Bato no peito e digo que sou geração raiz. Beleza? Vamos embora. Próximo ponto. Cautela com as redes sociais. Eita, meu irmão, isso daqui é uma treta do caralho. Tomara que eu não derrube o YouTube, não me derrube, né? Porque quem fala palavrão sou eu. Meu irmão, isso aqui é uma treta, né? Isso aqui é uma treta. Isso aqui é uma treta, né? Isso aqui é uma treta. R$50 é a parcela, viu? R$50 é a parcela, não é o valor do curso, não. Se o curso completo online fosse R$50, o curso não prestava. R$50 é a parcela, viu, galera? Só para deixar claro aí a galera do YouTube. A galera do YouTube aí. Vou comprar a vista. Não, R$50 é a parcela. O custo custa R$507. Tá certo? R$50 é 12 vezes de 50. R$50 e 60 centavos. Tá certo? Não é 50 conto, não. Se fosse 50 conto, o curso não prestava, não, viu? Mas vamos voltar. Seguindo aqui. Galera, vamos lá. Falar um pouco de redes sociais. Tá? Falar um pouco de redes sociais. Cautela com rede social, galera. Qual é a orientação que eu passo para vocês direto? Sem perder tempo. Sem perder muito tempo. Rede social. Pare de seguir
todo mundo. Ponto. Sim, professor, mas qual é a dica? Essa é a dica. Pare de seguir todo mundo. Pare, pode parar de seguir. Pare de seguir todo mundo. O meu Instagram, o meu, eu tô falando isso, mas é missa de corpo presente, viu? Não é lorota não, viu? Não é lorota não, eu só falo o que eu cumpro. Vá no meu Instagram e olhe quantas pessoas eu sigo. Eu tenho 45 mil seguidores. Eu acho que eu tenho aí em torno de menos de 50 seguidores. Eu sigo no máximo 50 pessoas. Sigo empresários, que eu admiro. Sigo minha esposa. Sigo Águia 66. Sigo uma meia dúzia. O Guarda Civil 88, que é meu amigo. Sigo nem 50 pessoas. Nem 50 pessoas eu sigo. Então, para você que é concurseiro, eu dou logo essa pedrada, né? Essa tijolada aí em você. Pare de seguir todo mundo. Pare de seguir todo mundo no seu Instagram. Ah, professor, então é melhor cancelar seu, meu Instagram. Negativo. Negativo. Você tem que ter autocontrole. Ah, professor, eu prefiro cancelar o meu Instagram. Caralho, você não tem força de vontade, então, pô. Se você não tem força de vontade, não tem autocontrole, então você está no mundo errado. Porque o concurseiro é o cara que tem que ter autocontrole, o cara que tem que ter força de vontade. Como é que você vai ser policial? O cara, filha da puta, não sei o que, você aqui, no jogo de futebol. Vamos lá. Vamos trazer a minha vida profissional para vocês entenderem o que é ser policial. Você está aqui no estádio de futebol. E os caras, fila da puta, policial, fila da puta, no jogo de futebol. E você aqui, ó. Tá lá você e mais 30 policiais. E tá lá a torcida de mil. Mil, duas mil, três, quatro mil pessoas. Policial, fila da puta, não sei o que. E você aqui, ó. Tá tomando com você aqui, calada. 30 policiais não vão brigar com um dos 2 mil, 3 mil torcedores. Você tem que ter autocontrole. No dia a dia, você policial militar... Você tá aqui na moral, vai ter uma situação, o cara tá embriagado. E você vai ter que ter autocontrole com ele. Você só pode prender o cara se o cara desacatar você. Ele pode estar falando bobagem, pode estar falando um monte de besteira. E você não gostar. Você não vai prender o cara por isso. Nem vai agredir ele de forma alguma. Você tem que ter autocontrole. E isso não é fácil. Né? Então se você não tem a capacidade de se controlar no Instagram aqui, como eu tô dizendo... Né? Deixe de seguir todo mundo, né? Deixe de seguir todo mundo e só siga perfis de concurso público. Se você não tem essa capacidade, você está no local errado. Você tem que começar a treinar de agora a sua capacidade. Porque quando você estiver na vida policial com uma pistola na mão... Deixa eu ver aqui. Quando você for policial e tiver com um negócio desse aqui na mão, se o cara chamar você de feio, quer dizer que você atira no cara. Porque você tem poder de fogo. Você é feio e você é isso aqui, você atira no cara. Não é assim não, viu? Então, galera, o autocontrole começa de agora. Tá certo? O autocontrole começa de agora. Não é depois, não. Você tem que ter autocontrole agora. Agora que começa o autocontrole. Não é porque tá com um negócio desse aqui na mão que você vai perder seu controle, não. Então a mesma coisa é pro concurseiro. Tá certo? Então tem que ter controle, sim. Então rede social, deixe de seguir todo mundo e siga só perfis de concurso público. Por quê? Porque lá vão estar as notícias. Lá rola um material, rola uma dica, rola uma questão. Beleza? Vamos embora. Agora vamos lá, né? Eu não sei nem se isso é uma pedrada, né? Eu não sei nem se isso é uma pedrada. Isso é um tiro de fuzil. Vamos agora para um tiro de fuzil no aluno. Professor, eu vim para cá pensando que eu ia sair daqui todo alegrinho, todo felizinho. E o senhor tá dando só pedrada aí. Se eu não desse pedrada, não desse pancada, não era o Hugo, né? Era o Zé da Bodega, tia Teteia. Aqui é pau, aqui é pedrada, né? Se você quer passar no concurso, aguente a pedrada.
Aguenta a pedrada. Ou você aguenta agora ou você desiste depois. Se ligue nessa pedrada agora, viu? Concurso é uma decisão de vida, né? Então cuidado quando você abrir a boca para dizer eu sou concurseiro, né? Eu lembrei daquele meme lá. Eu sou concurseiro. Esse negócio da algema aí, alguém lembra dessa resenha? Eu sou da Bahia, da Bahia. O galeguinho lá, né? Lembra o galeguinho? Eu sou concurseiro. Esse negócio da algema tá errado. É a súmula do STF. Quase que dizer, galeguinho, vá pra casa, galeguinho. Você vai preso junto, galeguinho, pelo amor de Deus. Então, galera, concurso público é uma decisão de vida. Tá certo? Concurso público é uma decisão. Você tem que se decidir, é uma decisão da sua vida. Eu vou ser concurseiro. E não o que tá acontecendo hoje, né? O cara termina a escola, termina o médio. Aí, pra não levar pressão na mãe, diz, mãe, eu vou fazer concurso público, né? Ou então pra esposa, eu sei lá. Vou fazer concurso público. Às vezes acontece até na área do direito, viu? Na área do direito, bacharéis em direito. Terminam o bacharelado, né? Aí uns fazem OAB logo, outros não fazem. Vou estudar para concurso público. Como se fosse uma proteção ali. Galera, estudar para concurso público não é um hobby não, viu? Vocês olham, eu vou jogar tênis, eu vou jogar futebol, vou jogar qualquer coisa. Não. Vou até pintar. Concurso público, galera, é uma decisão de vida, viu? Não confundam isso, por favor. Você vai perder só tempo e dinheiro. Concurso público é uma decisão de vida. Quando você decide fazer concurso público, você tem que fazer concurso público até passar. Às vezes eu encontro alguns alunos aqui em Penedo, né? Já foram meus alunos presencial. E eu digo, e aí, tá estudando? Não, professor, eu parei. Porque teve minha filha. Eu parei porque não sei o quê. Eu parei porque tô sem dinheiro. Eu parei por não sei o quê. Cada um com uma desculpa diferente. Concurso público não é um hobby. Não é, não é. Concurso público é uma decisão de vida. A partir do momento que você diz, eu vou fazer concurso público, eu vou ser policial, eu vou ser PRF, eu vou ser guarda municipal. Meu filho, cumpra a sua palavra. Cumpra a sua palavra. É até passar. Ah, eu não quero mais concurso público. Epa, você não quer mais concurso público? Então passe um. Olha o que eu vou dizer para vocês agora, viu? Olha o que eu vou dizer para vocês agora. Passe um e depois diga, eu não quero mais essa porra. Agora, dizer que não quer mais porque passou, negativo, meu filho, negativo. Negativo. Você tá jogando energia negativa para você. Você tá dizendo que você é um fracassado, que você é um preguiçoso, que você não quer alcançar seu objetivo. Você está jogando energia negativa para você, para sua vida, para o seu nome, para tudo que tiver de valor em você. Ah, eu estou cansado, estou enjoado. Passe na porra do concurso e depois diga que não quer mais. Agora dizer que não quer mais porque não passou? Não, não faça isso não. Não façam isso com você. Porque daqui a 5, 10 anos ou 15 anos você vai se arrepender. Você vai olhar para trás e você vai se sentir um fracassado. Não façam isso. Só desista quando passar. Não disse que vai fazer? Agora cumpra a sua palavra. Que a palavra é a única coisa que você tem no mundo e valor é a sua palavra. Vou fazer concurso público. Agora vá até o fim. É uma decisão de vida. Passe e depois eu não quero essa porra mais não. Eu passei no concurso, mas não vou assumir não. Porque eu não quero mais. Aí beleza. Agora não passar e dizer que não quer mais? Não. Faço não. Não façam isso. Beleza? Concurso é decisão de vida. Vá até o fim. Custe o sangue que custar. Concurso não é lágrima não, viu? Não vem com papinho de lágrima não. Concurso é sangue. Concurso é vibração. É sangue, viu? É sangue. Beleza? Vou dar um segundo aí pra vocês refletirem. Vocês ficarem pensando no que eu falei agora. Beleza? É isso aí. Concurso é sangue, viu? Não é lágrima não. Lágrima é negócio de futebol, é de tieteteia. Viu? Concurso público é sangue mesmo. Sai sangue, meu irmão. Ponto número 6. Diretriz de um aprovado. Beleza, galera. Vamos embora. Concurso. Invista tempo e dinheiro. Galera, concurso público hoje. Concurso público hoje. Como eu já falei pra vocês. Não é brincadeira mais, viu?
Você tem que investir tempo, que é o seu bem mais precioso, sem sombra de dúvidas. Você tem que investir tempo, beleza? E tem que investir dinheiro, viu? É isso aí. Ah, professor, mas eu não tenho. Se vira. Tem que investir, galera. Tem que investir. Os concursos estão cada vez mais difíceis. Quer que eu seja hipócrita aqui? Vocês querem que eu seja hipócrita, que eu minta? Não, tá fácil, tá de boa. Vocês querem que eu minta para enganar, para vender curso? Aqui não. O HD não. O curso que vocês quiserem. Eu sou mais aluno que professor. Fala a verdade para mim. Vocês me veem, vocês têm uma relação comigo, com o professor Hugo, mais de aluno para aluno, que aluno para professor. Fala se não é. Diga qual é o cursinho que vocês têm intimidade com o proprietário, como vocês têm comigo. De mandar direct, de mandar um zap, de tirar onda, tirar resenha, cachorrada, safadeza, desabafar. Um aluno veio dizer para mim que o pai dele morreu. Ele veio contar para mim que o pai dele foi assassinado. Vocês têm uma ideia, um grau de intimidade que eu tenho com os alunos do HD, né? A gente tem uma relação muito próxima. Então, não vou mentir para vocês. Hoje, vocês têm que investir tempo. Tem que investir tempo, sim. Professor, eu trabalho, não tem nada a ver. O horário que você tiver na sua folga, você tem que estar estudando. Você tem que investir tempo. Mas, professor, tem uma família. Você vai ter que conversar com sua família. Pessoal, vou ficar ausente, infelizmente, durante alguns meses, algumas semanas, meses. Vou ver minha esposa, meu filho, o tempo suficiente ali, só para manter o vínculo. Mas eu vou investir meu tempo em estudo para concurso público. E quando eu passar, esposa, filho, namorada, ou pai ou mãe, a minha vida vai melhorar e vai melhorar a sua vida também. Eu vou melhorar a minha vida e vou melhorar a sua vida também. Então, é um tempo curto ou longo, é um tempo limitado que eu vou sofrer aqui. Mas quando eu passar, a vida todo mundo vai melhorar. Então, vou ter que investir meu tempo, dinheiro, dinheiro também. O dinheiro do final de semana, de comer pizza no restaurante, na pizzaria, não. Compra aquela pizza da Sadia, que é mais barata. É bem mais barato que aquela pizza da Sadia. Ao invés de tomar uma cervejinha com os amigos, faça uma carninha no domingo com a sua esposa, que é mais barato. Tá morrendo de vontade de tomar uma cerveja? Compra uma cerveja mais barata, uma devassa, que é mais barata, e tome uma ou duas com a sua esposa no domingo. Uma cervejinha ou duas no máximo, só para matar a tara. Se puder, nem beba mais. Mas é temporário. Então, tempo e dinheiro. Todo tempo, todo dinheiro possível que você tiver, você vai reservar para o seu concurso público. Você tem que ter um material de qualidade. Não tem como você passar no concurso público hoje sem um material de qualidade. Sem um curso preparatório como o HD. Sem uma apostila preparatória como o HD. Não tem como mais. Ah, eu vou estudar pelo YouTube. Não se compare nunca. Como é que você quer se comparar um aluno que tem o um material do HD Cursos, professor, do melhor professor do país, né? E você estudando pela internet? Ah, mas eu tenho aula de não sei quem, não sei quem, não sei quem. Aula desatualizada. Para você procurar uma aula de um assunto, você passa mais de uma hora. Tô mentindo? Para você achar questões, conteúdo simulado, você procura, fica. Eu vejo os alunos mendigando nos grupos. Alguém tem simulado? Alguém tem não sei o quê? Meu irmão, procura o um material logo. Deixe de perder seu tempo. Seu tempo é precioso. Para de jogar fora. O cara joga tempo fora porque não quer gastar R$ 50. Não quer investir 50 conto no meu curso online. Ele prefere ficar mendigando nos grupos, pedindo, rateio, às vezes até fazendo rateio, que é crime. O cara que faz rateio não passa no concurso nem a pau. Porque quando você rateia, você está enganando alguém. Algum empresário está enganando. Algum curso preparatório você está enganando. Então, quem engana as pessoas, o universo devolve com coisas negativas. Então, não rateie, não rateie, não rateie. Vá vender água no semáforo, vá tirar uma diária de pedreiro. Dê seus pulos, mas não rateie curso. Vá por mim. E pare de mendigar dos grupos. Pegue 50 conto e compre um curso e jogue duro, meu irmão. E vai estudar. Senta a bunda na cadeira e vai estudar. Então hoje, galera, para passar em concurso público, só tem uma maneira, viu? É investir tempo. Tem que investir seu tempo. Esqueça a pelada dos amigos de futebol.
Esqueça a festinha com os amigos, com as meninas. E dinheiro, viu? Ah, eu tô com pouco dinheiro, não tô dinheiro nem. Roupa, concurseiro, usa roupa velha, meu filho. Concurseiro não sai de casa pra comer em restaurante mais não, come em casa, pra economizar. Por quê? Porque tem uma hora que ele vai ter que viajar. Vai ter que pegar ônibus, alimentação, hotel, ou motel, ou dormir onde for. Ele tem que guardar alguma coisa. Os exames de saúde, quando passar no concurso, tudo isso o aluno tem que ter dinheiro. Mas calma, cada um o seu passo. Primeiro ponto agora, investir no material de qualidade. Segundo ponto, sentar e investir o seu tempo utilizando esse material de qualidade, que é o curso do HD Curso. Terceiro, quando estiver chegando próximo na pontuação, tentar juntar um dinheirinho para os exames médicos e para as viagens. Desculpa, exame médico, para as viagens. Se você só quer fazer concurso com o seu estado, cuidado, viu? Suas chances diminuem. Eu sou de Alagoas. Vai ter PMPE. Eu não quero ir para Recife fazer uma prova, pelo amor de Deus, meu filho. Eu vou ter que esperar só sair Alagoas, você tá errado. Vai ter João Pessoa agora, Paraíba. Vá-se embora, meu filho. Vá de ônibus, vá a pé, vá andando, vá de bicicleta, vá do jeito que você quiser. Quanto mais estados você faz, maior a sua probabilidade de ser aprovado. Beleza? Vamos embora. Vamos embora, galera. Vamos embora. Ponto número 7. Eita, meu irmão, agora pronto. Agora vai sair a metade do povo agora. Pessoal, quem não tiver sangue nos olhos, pode sair agora, viu? Agora vamos falar de reprovação. Pronto. Pronto. Só fica quem quer. Vamos lá. Vamos falar agora de reprovação. Vamos falar de reprovação. Por isso que eu disse, galera. Só fica só quem aguenta. Só fica quem aguenta. Se não aguenta, para que veio? Reprovação. Professor, por que você fez esse alarme todo aí para falar de reprovação? Por quê? E eu vou dizer por quê. Nino, pau, viu? Pau. Pau, pau, de dar em doido. Reprovação. Galera. Reprovação, ela é amiga do concurseiro. É. Como assim, professor? A reprovação, ela faz parte da vida do concurseiro. A reprovação, ela faz parte da vida do concurseiro. É isso aí. Como assim, professor? Só me explique melhor esse negócio. Me explique melhor esse negócio. A reprovação, ela faz parte da vida do concurseiro. Beleza? O senhor reprovou em quantos? Ah, vamos falar agora. Vamos falar agora de reprovação. Como eu falei, a reprovação faz parte. Eu reprovei umas 6 a 7 vezes. Eu cheguei a reprovar em concursos públicos. Nem contei. 6 ou 7 vezes reprovações eu tenho acumuladas. 6 ou 7 reprovações. Então, galera, é isso que eu quero passar para vocês. A reprovação, ela faz parte da jornada do concurseiro. O fato de você reprovar no concurso, o fato de você reprovar no concurso, não quer dizer que você não vai passar. O fato de você reprovar no concurso quer dizer o seguinte: ainda não é a sua hora. O concurseiro, quando ele é reprovado, ele se enraiva, ele chora, ele se irrita, ele tem uma reação das mais diversas. Ele xinga a banca. Ele tem vários tipos de reações quando o concurseiro é reprovado. Ele só não lembra de uma coisa: ainda não chegou a minha hora. Ainda não chegou a minha hora. Muitas vezes você não fez simulado suficiente. Você não fez questões suficientes. Você não está preparado psicologicamente. Você não fez seu dever de casa. Mas o mais importante de tudo. Mas o mais importante de tudo. Ainda não chegou a sua hora. Beleza? E a reprovação, ela faz parte da jornada do concurso público. A reprovação, ela faz parte, galera. Aceite isso. Tem cara, eu vou passar de primeira. Tomara que você passe de primeira. Tomara que você passe de primeira. Mas a reprovação faz parte. E toda vez que você reprova no concurso público, toda vez que você reprova no concurso público, olha o que você tem que fazer. Pegar um papel,
colocar a matéria que você foi ruim e os assuntos que você foi ruim. Isso é o que você tem que fazer quando você passa, quando você é reprovado no concurso público. Você pega a prova, você vai ver qual foi a matéria que você foi ruim e depois você vai ver qual foi o assunto que você foi ruim. E na segunda-feira, depois do concurso, você vai estudar mais aquela matéria que você tem dificuldade e mais aquele assunto que você tem dificuldade. Se você fizer esse ciclo, sempre que você for reprovado ou sempre que você terminar de fazer um simulado, eu garanto a você que a sua aprovação vai vir mais rápido do que você imagina. Pega a sua prova, vê a matéria que você errou mais, os assuntos que você errou mais, e você vai estudar mais aqueles assuntos e mais aquela matéria. Depois, simulado, a matéria que errou, o assunto que errou. Você vai corrigindo as suas falhas. Eu garanto que sua aprovação vai chegar. Agora, vamos falar da realidade. O aluno nunca fez um simulado. Tem matéria que ele nem estudou. Matemático, raciocínio lógico, ele fala assim: eu não vou estudar não. Vou estudar nada? Eu vou dar diferença de outra matéria. Aí vem o resultado da prova, ele pega, se enraiva, chora, grita, xinga a banca, não aceita uma reprovação. Aí vem o quê? Sabe o que aqui vem? Frustração. Esse aluno, ele vai ser um aluno frustrado. Ele não faz o dever de casa, ele não faz o processo e ele vai ser um aluno frustrado. Beleza? Então, galera, por que eu coloquei aqui no slide mais coisa? Saiba levar um não. Tem que aprender, galera. Tem que aprender. Faz parte. Ser reprovado no concurso público e levar um não, tem que aprender, meu irmão. Tem que ser bruto. Pega a prova aqui, ó. Qual foi a matéria que eu errei? Qual foi o assunto que eu errei mais? E bota pra arrombar naquela matéria. Qual foi a outra matéria que eu errei? Qual foi o assunto que eu errei? Bota pra arrombar naquela matéria. Na outra prova que você fizer, vai ter só uma matéria que você errou mais e um assunto que você errou mais. Na outra prova que você fizer, todas as dificuldades que você tinha, você sanou. Então aqui você vai ser aprovado. Isso aqui é um ciclo. Ah, mas na primeira prova que eu fiz, foram 4 matérias. Não tem problema nenhum. Na outra prova vai ser 3, na outra prova vai ser 2, até uma hora que você vai ser aprovado. Isso é um processo, galera. É rápido isso? Ninguém está dizendo que é rápido. É fácil isso? Ninguém está dizendo que é fácil. E quem disse que é para ser fácil? Se fosse fácil, todo mundo fazia. Se fosse fácil, todo mundo era aprovado. Gostou dessa? Eu estou aprovado na PM de Alagoas, mas não é fácil. Por isso que existem poucos. Você quer ter entre os poucos ou quer ter entre os muitos? Pensa nisso, né? Beleza, galera. Vamos embora? Para o próximo ponto? Vamos embora. Espelhe-se em alguém. Muito bom isso aqui, viu? Muito bom. Espelhe-se em alguém. É muito importante que nessa jornada de concurso público, você tenha alguém para se espelhar. Alguém para você admirar. Alguém para você olhar e dizer assim: eu vou ser igual àquela pessoa. Pode ser um policial. Pode ser um parente. Pode ser sua mãe, seu pai. Pode ser um tio. Pode ser quem você quiser. É muito importante, galera, que a gente se espelhe em alguém. Que a gente coloque essa pessoa como uma referência na vida. Você coloca lá uma foto. Coloca lá uma foto do seu local de estudos. Beleza? Coloca lá uma foto do seu local de estudos. Eu me espelhei muito na minha vida e na minha mãe, né? Minha mãe é servidora pública, é professora. Minha mãe sempre foi uma pessoa muito batalhadora. E eu sempre tive minha mãe como referência. Referência de pessoas, referência de profissional. Minha mãe, na profissão dela como professora, ela sempre foi impecável. Né? Então, sempre espelhei muito a minha mãe. Hoje eu tenho outras referências também, né? Me espelho em alguns empresários que eu admiro bastante, né? Que eu quero chegar lá, quero ajudar mais pessoas cada vez mais.
Eu tenho muitas inspirações. Isso é muito importante, viu? Você se espelhar em alguém. Muito, muito importante mesmo. Beleza? Coloca lá uma foto no seu local de estudos. Num policial. Pode ser da sua filha, do seu filho. Pode ser de quem você quiser. Mas é bom você se espelhar em alguém. Para estimular. Beleza? Vamos embora. Mais um ponto aqui, viu? Mais um ponto aqui. Mais um ponto. Mais um ponto. Cronograma e organização. Galera, concurseiro que não tem um cronograma de estudos, ele vai ter muita dificuldade, viu? Em ser aprovado. Pessoal, isso é regra? Não. Existe de 100 pessoas, uma ou duas que estudam sem cronograma e conseguem passar. Tem cara que é gênio. Tem cara que é gênio. Tem cara que é gênio. Não faz o cronograma, ele faz o cronograma mental. O cara é um gênio. O cara tem uma capacidade fora do normal. E eu, pessoal? O pobre mortal, eu? Eu preciso de cronograma. Eu, Hugo Dias, preciso de cronograma. Você tem que ter um cronograma de estudos para saber o que você vai estudar no dia. Para saber o que você estudou ontem. Para saber a matéria que essa semana você não estudou. Para saber daquela matéria que você fica fugindo. Que tem um nome assim, matemática e às vezes matemática, raciocínio lógico. Aquela matéria que você ama. É o cronograma que vai entregar a você, que você não está estudando ela. No seu cronograma tem lá, tem direito, tem português. Tem um bocado de matéria de direito, mas não tem matemática. Aí na prova você dança em matemática. É sempre assim. A matéria que você se lasca é a matéria que você não estuda. Por isso a importância do cronograma. Beleza? E no curso do HD? Isso aí eu não vou nem falar. Quem é aluno HD sabe. Isso é padrão, né? Todos os nossos cursos têm cronograma. Tem dois cronogramas lá. Três. Um cronograma para quem estuda. Um cronograma para quem estuda e trabalha. E um cronograma editável. Tá certo? Se você não tem o editável e é aluno HD, pode pedir a gente que eu dou um editável. E você faz o cronograma de acordo com a sua necessidade. Para quem é iniciante, segue o cronograma da gente. Tá certo? Pode seguir o cronograma da gente, que ele é bem feito. Muito bem feito. Mas para quem já está intermediário para avançado, esqueça aquele cronograma e faça o seu. De acordo com a sua necessidade. Mas tem que ter um cronograma de estudos, galera. Tem cara na internet que não tem nenhum cronograma. Hoje ele decide, eu vou estudar matemática hoje, eu vou estudar história, hoje eu vou estudar português. Esse cara vai ter dificuldade muito grande de ser aprovado. E organização, né, galera? Por isso que eu gosto de colocar a plataforma toda organizadazinha para facilitar os seus estudos. A plataforma Hotmart, né? A plataforma Hotmart, ela diz até a porcentagem de quantas aulas você já fez. O curso lá tem lá 100% das aulas, né? 100% das aulas. O curso diz até quantos pontos você já fez. Ah, tem lá 20%, eu já estudei. Esse caralho, que massa, velho. Eu acho isso aqui do caralho. É uma gamificação. Você sabe até quantos por cento do ETAL você já estudou. Organização. A plataforma da gente tem isso, viu? Muito, muito importante isso daqui. Observem lá. Vocês que são alunos do HD. Quem é aluno do HD aqui? Quem é aquele aluno do HD? Vá lá e olhe. Dê uma olhadinha lá. Né? Quantos por cento você já fez? E quem não é aluno HD, paciência, né? Quem não é aluno HD, não está estudando certo, não está investindo no material certo, você não sabe nem quantos por cento de tal você já estudou. Você não tem nenhum cronograma de estudos você tem. Tá? Então quem tem a plataforma tem cronograma, tem porcentagem, por aí vocês tirem. Né? Por aí vocês tirem. Beleza, galera? Tranquilo? Vamos embora? Vamos continuar? O negócio tá ficando bom. O negócio tá ficando bom. Fé. Precisa ter fé, professor? Precisa. E como precisa, meu filho? E como você precisa ter fé? Fé no que você quiser, galera. O que você quiser. Você tem que ter fé. Você pode acreditar no que você quiser. O que você quiser. A religião que você tiver, você acredita. É importante, galera. Importante. Se você é ateu, não acredita em nada, tenha fé em você. Porque para passar no concurso público é necessário fé. Se você é católico, peça a Deus, Jesus. Se você é evangélico, mesma lógica. Se você é budista. Mas tem que ter fé para passar, viu? Você tem que acreditar em você.
você tem que acreditar em algo para passar no concurso público. Beleza? Tranquilo? Estamos bem, galera? Todo mundo sossegadozinho? Espero que vocês tenham gostado dessa primeira etapa. Né? Eu achei que eu ia gastar menos tempo, né? Não vou mentir. Mas eu percebi que vocês estão nessa vibe aí, né? Vocês gostaram bastante ainda. Sou iniciante ainda, não tem problema nenhum ser iniciante. Né? Não tem problema nenhum que é iniciante. Só de você ter começado, você já está de parabéns. Beleza? Vamos lá, vamos embora, vamos trabalhar. Beleza, agora vamos entrar em direito constitucional. Né? Direito constitucional. Tá certo? Não sei se nem se eu encerro por aqui. Deixa eu ver se o que é que tem aqui pela frente. Vocês gostaram, galera? Gostaram bastante? Gostaram mesmo? Padrão. Vamos lá começar o direito constitucional agora. Vamos lá. A aula agora vai ser direito constitucional. Primeiro bizu, direito constitucional. Só se diva plu. Vai ser um pouquinho mais rápido, viu, galera? Vai ser um pouquinho mais rápido. Vamos lá, galera. Vamos lá. Só se diva plu. Beleza? Bem rapidinho, viu? De acordo com o primeiro artigo da nossa Carta Magna, a República Federativa do Brasil, formada pela União Indissolúvel dos Estados e Municípios e do Distrito Federal, constitui-se em Estado Democrático de Direito e tem como fundamentos. Como fundamentos. Só se diva plu, né? Só soberania, si cidadania, de dignidade da pessoa humana, vá valores sociais de trabalho e da livre iniciativa, e plu, pluralismo político, o artigo 1º. Esse macetezinho aqui, como eu já expliquei para vocês, são os fundamentos que estão no artigo 1º. Então, salve esse mnemônico aí e cai em prova, viu, galera? Cai em prova, olha lá. Olha o mnemônico lá para ajudar você a resolver uma prova. De acordo com o artigo 1º da Constituição Federal, são fundamentos da República Federativa do Brasil, exceto, é só lembrar do só se diva plu, né? Só se diva plu. Você usa o só se diva plu e você percebe que dignidade da pessoa jurídica não está. Não está elencado, então gabarito letra A. Cai em prova, viu? O que eu estou falando aqui para vocês não é lorota não, viu? Cai na prova de vocês. Então, só se diva plu, você mataria essa questão aqui. Professor, é tão fácil assim, é? Se você aprender o mnemônico, é. Beleza? Então, só se diva plu, soberania, cidadania e por aí vai. Bizu direito constitucional, outro macete aqui, muita gente já conhece, né? Muita gente já conhece esse macete aqui. Conga erra pró. Conga erra pró. Segundo o mnemônico para direito constitucional é os objetivos da República. Os objetivos. Então, pessoal, quer dizer que eu não preciso decorar. É isso mesmo. Você decora o mnemônico. Construir uma sociedade livre, justa e solidária é o com. Garantir o desenvolvimento nacional é o GA. Erradicar a pobreza, a marginalização e reduzir as desigualdades sociais é o ERRA. E o PRO é promover o bem de todos, sem preconceito de origem, raça, sexo, cor, idade e quaisquer outras formas de discriminação. É o PRO. Beleza? Cai em prova, viu? Ah, professor, é muito fácil. Não cai em prova, não. Cai sim. Cai sim. E se você não lembrar de nenhum, você erra. Olha lá. Não vou ler a questão, porque essa questão é grande, né? O objetivo não é esse. Olha lá. Tá lá. Garantir a prevalência, promover, erradicar, erradicar e promover. Resposta certa, letra C. Né? Erradicar a pobreza. É só usar o mnemônico, viu, galera? Beleza? Aqui com o Garra Pro, né? A explicaçãozinha aqui tá aqui para vocês. Próximo mnemônico. Olha lá o mnemônico. Conde preso não reina. Conde preso, não reina, coopera igual. Olha que mnemônico interessantíssimo. Conde preso, não reina, opera igual. Vamos lá, que mnemônico interessante, né? A República Federativa do Brasil rege suas relações internacionais pelos seguintes princípios. Né? Concessão de asilo político, defesa da paz, prevalência dos direitos humanos, solução pacífica dos conflitos e não intervenção. Repúdio ao terrorismo e ao racismo, independência emocional. Independência nacional, autodeterminação dos povos. Independência nacional, tem um errinho aqui, galera. Deixa eu corrigir logo. Não, depois eu corrijo. Depois eu corrijo, tá certo? Então, questãozinha aí, detonada, apenas usando o mnemônico, beleza? Dei uma ratadazinha ali no emocional, mas tudo bem. E aqui tá a explicação, tudo bonitinho aqui para vocês. Vamos embora. Epa, voltou aqui.
um assunto que cai com muita frequência, violação de domicílio. Artigo 5º, inciso 11. Cai muito, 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 muito isso aí. Cai muito. Violação de domicílio, galera. Artigo 5º. A casa é asilo inviolável do indivíduo, ninguém nela podendo penetrar sem consentimento do morador. Olha a exceção. Salvo flagrante delito, desastre ou prestar socorro, sempre durante o dia, viu? E, obviamente, somado a uma determinação judicial. Isso aqui é batata. Todo concurso cai em uma questão dessa. E tem gente que ainda erra. Esse é o artigo mais cobrado em provas para concurso de segurança pública. Flagrante delito, desastre, prestar socorro, olha lá, qualquer horário. Olha como a gente colocou bacana lá para vocês, olha, em destaque. Determinação judicial, somente durante o dia. Tranquilo, né, galera? Top. Questãozinha de prova. Olha lá, vou mostrar para vocês como cai em prova. Em relação ao delito de invasão de domicílio, é correto afirmar que, pelo adiantado da hora, né, galera, não vai dar tempo de fazer a questão. É só para mostrar para vocês que cai em prova, sim. Tá certo? É só para mostrar para vocês que cai em prova, sim. Então, gabarito letra E. Né? Gabarito letra E. Usou o mnemônicozinho lá, meu irmão, não tem como errar. Tá? Quarto bizu. Aqui tem a explicação do que eu coloquei, né? Tudo bonitinho para vocês aqui. Tô passando mais rápido aqui, porque o início da aula eu gastei mais tempo. Quinto bizu de condicional. Direito de reunião. Cai muito, muito, muito direito de reunião. Coloquei as que mais caem em qualquer concurso policial. Tanto concurso policial como em concurso de guardas. Tá? Artigo 5º. Todos podem reunir-se pacificamente, sem armas. Olha, tudo pintado lá. Parece um vademécum. Em locais abertos ao público, independente de autorização. Só precisa avisar, né? Desde que não frustrem outra reunião anteriormente convocada para o mesmo local, sendo apenas exigido prévio aviso. Não precisa de autorização, viu? Não. Apenas prévio aviso. Bacana. Quem conhece minhas aulas constitucional sabe que essa questão aí é batata. Prévio aviso é diferente de autorização. Tá, vamos lá. Qual é a diferença de prévio aviso para autorização? Galera, prévio aviso é assim. Eu sou péssimo em explicar. Eu vou explicar. Depois que eu explicar, vocês não vão esquecer mais nunca. Quando eu namorava, vamos lá. Vocês vão entender o que é prévio aviso para autorização. Quando eu namorava com a minha esposa, eu avisava ela que ia tomar uma com meus amigos. Tá certo? Me acompanhe, viu? Me acompanhe, que isso é importante vocês entenderem. Quando eu namorava com a minha esposa, eu pré-avisava ela que eu ia beber. Era assim. Vou beber, viu? E eu já estava indo. Quando eu namorava. Isso é prévio aviso. Vou beber, viu? Já estava indo, já. Já ia com meus amigos, saía pra balada, bebia, enfim. Eu só pré-avisava. Quando eu casei, aí mudou. Quando eu casei, eu precisei de autorização para ir beber com meus amigos, que essa autorização nunca chega. Então, essa é a diferença de autorização para prévio aviso. Então, quando você vai fazer um evento, no local público, uma reunião sem arma, você é solteiro, você não precisa de autorização do poder público. Você só faz avisar. Vou fazer o evento, viu? E faz o evento. Lembre-se do professor quando era solteiro. Quando eu era solteiro, eu dizia, eu vou beber, viu? E eu ia beber. Se a minha esposa ou namorada reclamasse ou não, não fazia diferença. Deu para entender agora qual é a diferença de prévio aviso para autorização? O prévio aviso você já vai fazendo. Então, você pode usar o local público. E quando você... Autorização é o quê? Você casado. Você só vai se a mulher autorizar. Né? Ai de você se você for sem autorização. Tá certo? Eu acredito que agora qualquer um aqui entendeu. Eu tenho certeza que qualquer um aqui, com essa explicação real, né? Com essa explicação aqui real, da minha vida real, todo mundo entendeu. Né? Não tem como esquecer. Namorando. Tô indo pra farra, viu? Você já foi. Isso é prévia autorização. E isso é prévio aviso.
E autorização é: amor, eu posso ir beber, né? Tá certo? Então, quando você casa, é assim: amor, eu posso beber, você deixa eu beber com meus amigos, você me autoriza a beber com meus amigos. Aí ela diz: não autorizo. Beleza. Aí o cara volta para casa e volta para a vida maravilhosa que é ser casado, né? Maravilhosa, né? Brincadeira, galera, brincadeira. Vamos embora, vocês estão me tapeando já. Vamos embora. Tenho certeza que ninguém nunca mais esquece essa explicação, né? Nunca mais se expressa. Bizuzão, tá? Vamos lá, vamos voltar. Então, aqui é solteiro, né? Solteiro. E aqui é casado. Escolham. Casar é bom. Morrer queimado é um pouquinho melhor. Brincadeira, viu, galera? Então, vamos voltar aqui, tá? Só para descontrair um pouquinho, turminha. Estudar não precisa ser cansativo nem ser chato. Tem que ser divertido. Somente é exigível um prévio aviso, para que não atrapalhe outras reuniões somente naquele mesmo local. Autorização não é exigível. Questão 5. Olha lá, só para mostrar para vocês que cai em prova, tá? Direito de reunião constitucionalmente, né? Não vai dar tempo de corrigir por causa da hora. Né? Letra C. Pode ser exercido independente de autorização. Não precisa de autorização. Não precisa. Como eu acabei de falar para vocês, pode ser exercido independente de autorização. Só basta avisar. Quinto bizu. Aqui está o artigo, né, que eu coloquei tudo bonitinho para vocês. Próximo mnemônico. Que mnemônico, professor? É um macete. Ração e 3TH. Crimes inafiançáveis. Tá? Existem dois tipos de crimes inafiançáveis: inafiançável suscetível de graça anistia e inafiançável e imprescritível. Sempre faço essa diferençazinha aqui para facilitar a vida de vocês. Para não confundir qual, é utilizado o mnemônico para cada um deles. Crimes inafiançáveis e prescritíveis. Ração. R, ação, né? Ração. Racismo. Ação de grupos armados. Todos são inafiançáveis. Todos dois são inafiançáveis, tá? Deixa eu pintar aqui para vocês entenderem. Ambos são inafiançáveis. Estão vendo aqui? Ambos são inafiançáveis. A diferença está no final. Que esse aqui é imprescritível e esse aqui é insuscetível, tá? Então, todos são inafiançáveis, mas nem todos são imprescritíveis ou insuscetíveis de anistia. Tá tudo no quadrozinho aqui, bonitinho para vocês. Vou até virar a tela aqui. Crime inafiançável e suscetível de graça anistia é o 3TH. O T1, 3 T's. 1, 2, 3. T1, tortura. T2, tráfico de drogas. T3, terrorismo. E o H, professor? Crime hediondo, tá? O H é crime hediondo, beleza? Então, aqui é o mnemônico 3TH, todo destrinchadozinho, bonitinho para vocês. Bizu de constitucional tá aqui, né? Tudo explicadinho que eu já passei para vocês. E bizu número 7, mp3.com. Esse aqui é muito conhecido, né? Muito. mp3.com. Cargos privativos de brasileiro nato. Artigo 12, parágrafo 3º. De acordo com o artigo 12, são privativos de brasileiro nato. MP3, MP3, né? Ministro do Tribunal Federal é o M, né? Presidente e vice é o primeiro P da República. O segundo P, presidente da Câmara dos Deputados. O terceiro P, presidente do Senado Federal. E o COM? O mnemônico é MP3.com. E o COM? Carreira diplomática, oficial das Forças Armadas e ministro da Defesa. A banca adora isso daqui, né? É da Defesa, viu? Ele bota ministro de qualquer coisa. É ministro da defesa. Questão de prova, viu? Cai na prova. Tudo que eu tô falando aqui cai. Só tem o que cai. Não vou colocar encher linguiça aqui, não. Resposta é a letra A. Tá? Tudo que eu tô falando cai. São privativo brasileiro nato, presidente e vice, presidente da Câmara, deputados, presidente do Senado Federal, ministro do Supremo Tribunal Federal, carreira diplomática, oficial das Forças Armadas e da defesa. Letra A. Certinha. MP 3.com. Beleza? Mnemônico top aí, vamos? Tá aí tudo bonitinho para vocês, aí. Tudo certinho. 8. Bizu direito constitucional. Brasileiro plenamente falido. Brasileiro plenamente falido. Outro mnemônico, viu? Só bizu, viu? Só bizu. São as condições de elegibilidade do artigo 14. De acordo com a CF, soberania popular será exercida pelo sufrágio universal, pelo voto direto secreto, com valor igual para todos, nos termos da lei, mediante brasileiro, nacionalidade brasileira e plenamente pleno gozo de direitos políticos. F, filiação partidária.
E a L, alistamento brasileiro plenamente falido e idade mínima e do domicílio da circunstância ele, circunscrição eleitoral. Desculpa, galera. E a questão de prova aqui, olha lá. Olha lá, brasileiro plenamente falido. Tá? Qual é o gabarito? Gabarito letra B de bola. Olha lá. O exercício pleno dos direitos políticos. Mnemônico ajudou? O mnemônico? Olha lá. Plenamente. Né? Plenamente o mnemônico. Tá? Só para deixar mais claro ainda. Brasileiro plenamente falido. Falido. Né? Você pega o brasileiro falido e vê o mnemônicozinho aqui. É brasileiro. Plenamente, F, filiação partidária, AL, alistamento eleitoral, o I, idade mínima e o DO. Brasileiro, plenamente falido, ele matou essa questão aqui. Brasileiro, plenamente falido. Só você olhar, brasileiro não, plenamente não, aqui. Pleno. Gabarito, letra B de bola, e já corre pro abraço, tá? Acerta a questão, corre pro abraço. E aí, galera, todo mundo que é P, vocês estão gostando da aula? Gostaram mesmo? Eu prometi a vocês e estou cumprindo, viu? Eu prometi e estou cumprindo. Não é aula. Beleza, galera? Beleza? Vamos embora? Um ano. O curso dura 12 meses, tá? 12 meses. O curso tem duração 12 meses. Beleza? Vamos lá. Vamos embora. Mas não se preocupe, viu, galera? Não se preocupe. Quem quiser comprar o curso do HD, pode ficar tranquilo. Que a nossa equipe vai atender vocês. Eu vou atender vocês, tá? Eu vou atender vocês, tá? Manda uma mensagem aqui, ó. Vamos embora, tá? Vamos trabalhar. Nono bizu. Capacete de pimenta. Capacete de pimenta. Eu usava capacete de PM, agora é capacete de pimenta, né? Vamos lá. Olha o mnemônicozinho aí. Capacete de pimenta. C, civil, é o quê? O artigo 22, viu? O artigo 22, inciso 1º. Compete privamente à União legislar sobre. Cai em alguns concursos, sim, viu? Cai em alguns concursos policiais. C, civil, A, agrário, P, penal, A, aeronáutico, C, comércio. E, eleitoral, direito comercial, no caso, né? E, eleitoral, T, trabalho, E, especial, P, processual, I, informática, M, marítimo, E, energia, N, nacional, T, transporte e águas. Tá? Vai provinha aí, a questão aí. Olha lá, capacete de pimenta, né? Aí você usa o mnemônico, capacete de pimenta. Qual seria? Resposta, letra E. Tá? Beleza? Vamos embora. Décimo bizu, bizu direito constitucional. Puto fé. Muita gente conhece o mnemônico aqui já, né? Puto fé. Inciso 24, inciso 1 e 2 da Constituição Federal. Compete à União, aos Estados. Distrito Federal legislar concorrentemente. A palavra segredo está aqui, viu? Concorrentemente. Quem faz concurso, principalmente policial militar, tá estranhando esse mnemônico aí. Mas ele cai em PRF, tá? Cai em alguns concursos aí que direito constitucional ele é mais puxado, tá? Vamos embora? Vamos voltar? Vamos finalizar? Mas é fácil, viu? É só entrar no nosso site e você adquirir o curso que você quiser. Beleza? Vamos lá, galera. Vamos embora. Vamos finalizar aqui. Vamos detonar. Então. Concorrentemente é o puto fé. Penitenciário, urbanístico, tributário, orçamento, financeiro e econômico, tá? E cai em questão de prova lá. Cai em questão de prova. Resposta letra B de bola. Mnemônicozinho, viu? Mnemônicozinho esperto. Mnemônicozinho da hora, viu? Funciona que é uma beleza esses mnemônicos, tá? Vamos embora. Aqui tá a explicaçãozinha e um bônus. Bizu bônus. Fode você. Alguém já conhecia esse aqui? Vamos lá. Bizu bônus direito constitucional. Olha o mnemônico aí. Fode você. Olha que mnemônico miserável, velho. Olha que mnemônico miserável. Fode você. Repare. Vamos lá. Cláusulas pétreas. Cláusulas pétreas. Alguém sabe o que quer dizer pétrea? Quem sabe o que quer dizer pétrea? Questão bônus. O que significa a cláusula pétrea? E aí, bora? Quero ver quem é bicho cão. O que quer dizer cláusula pétrea? O que quer dizer pétrea? Alguém sabe o que quer dizer pétrea? E aí? Alguém sabe o que quer dizer cláusula pétrea? Alguém sabe? Pétrea. Cláusula pétrea.
E aí, ninguém? Cláusula pétrea. O que é pétrea? Fala, pô. Pedra. Aê! Parabéns. Pétrea quer dizer pedra. Cláusula de pedra. Tá certo? Acertou o aluno aí, viu? Acertou. Cláusula pétrea quer dizer cláusula de pedra. Não pode ser mudada. De acordo com a Constituição Federal, não será objeto de deliberação a proposta de emenda tendente a abolir. Vamos lá, o foda em você. A galera gostou do foda em você, não foi? Vocês gostaram, não foi? Fode você. Forma federativa não pode ser abolida. Direitos e garantias individuais não pode ser abolido. O voto direto, secreto, universal e periódico não pode ser abolido, né? E separação dos poderes, né? Separação dos poderes também não pode ser abolido. Não pode abolir, viu? Cuidado com o verbo. Abolir é acabar, né? Então, cláusula de pedra são as cláusulas da Constituição Federal, artigo 60, parágrafo 4º, que não pode ser abolido. Beleza? Então, cai em prova, como eu estou mostrando para vocês aqui. Isso aqui é uma questão real. É uma questão de prova, gabarito, letra D de dado. O que ele falou é certo, tá? Então, aqui, não pode ser abolido, não pode ser abolido, não pode ser abolido, né? Pétrea é em latim, né, galera? O direito, ele usa muito o latim, tá? O direito gosta muito do latim. Então, cláusula de pedra. Eu espero ter feito a diferença na vida de vocês. Isso é que o HD quer, né? O HD, ele está aqui para transformar vidas, para melhorar a vida de vocês, para que vocês passem no concurso público e que a vida de vocês melhore como mudou a minha. Hoje eu tenho uma esposa, né? Graças à Polícia Militar, que eu consegui meu emprego, consegui minha esposa, consegui meu filho, consegui meu carro, né? Consegui minha casa. Consegui ter uma empresa para ajudar vocês, né? Então não tenho dúvida nenhuma que se não fosse os meus estudos, os meus esforços e a minha aprovação na Polícia Militar, nada disso aqui existiria. Então tudo que eu falei do ponto 1 ao ponto 10 foi do fundo do meu coração para ajudar vocês, né? Então tá aqui a Semana Tática de presente para vocês. Quero agradecer aqui, quero bater palma para os meus alunos, para todo mundo que participou da live aqui. Estamos aqui com 170 pessoas ao vivo, tá certo? Estamos aqui com 170 pessoas ao vivo, acompanhando a nossa live. Uma característica que eu admiro muito, que eu agradeço de coração a todos vocês. Todas as minhas lives no YouTube, a galera que entra vai do início ao fim, né? Vou até virar aqui a do Instagram também, né? A galera que entra nas minhas lives no YouTube, a galera vai do início ao fim. Então, respeito total a todos vocês que entram na live e vocês não saem. Vocês só saem da live quando eu finalizo. Então, eu percebo que vocês têm um respeito muito grande por mim, né? Vocês não me deixam sozinho. Então, eu retribuo em dobro a vocês. Desejo a vocês a aprovação de vocês. Desejo força, desejo garra, desejo coragem, que é necessário. Desejo fibra, garra. Vibração total, meu irmão. Só passa em concurso público quem entra vibrando, né? Um corpo que não aguenta, um esqueleto que se arrasta, né? Beleza? Então, o corpo tem que vibrar. Se o corpo não vibra, é um esqueleto que vai se arrastando. Então tem que vibrar, beleza? É com vibração que vocês vão conseguir sucesso na vida de vocês. E aí, galera, gostou dessa aula aqui? Tenho certeza que você gostou demais dessa aula. Preparamos essa aula de carnaval para vocês, beleza? Gostou desse conteúdo? Isso aqui é só uma amostra grátis, galera. Entra aqui no site, vou colocar aqui o site para vocês aqui, www.hugodiascursos.com.br, e você vai ter acesso a todos os nossos cursos. Essa aula que você assistiu aqui, esse professor aqui, esse tipo de conteúdo e muito mais. Simulado, questões, o que você imaginar, cronograma, tem no nosso site, beleza? Bons estudos a todos. Valeu, galera. Um abraço.